Macabé. Desse jeito não dá. Olha aqui. Tudo sujo. Cheio de furo. Gordura para todo lado. Desse jeito nós vamos ter que despedir você. Seu Raimundo. O senhor me desculpe, aborrecimento. A despedida pode não ser para já. Pode até demorar um pouco. Mas, por favor, pelo menos lave as mãos. Sim, senhor.